É orquídea, né? Vocês podem estar observando, nós temos muitas orquídeas. Ali tem mais orquídea, todo canto. Embora nós tínhamos muita orquídea, aqui infelizmente não era iluminado, o povo roubou muito. Aqui eu vou mostrar, fazer questão de mostrar esse figo aqui. Esse figuinho aqui é um figuinho pequeno. Esse é um figo difícil de achar, mas aqui tá, ó. Olha o figo, ó. Olha que maravilha. Figuinho. Esse é chamado figo mini. Olha o tanto que tem, ó. Então, isso aqui é a natureza. Quando tiver no ponto aqui, Ju, eu vou te chamar você e a Bruna para nós fazer um doce.